Tá, nós tiramos tudo do ornamento, todos os pigmentos são natural. Eu botei com cor preta genipapo, botei com cor genipapo é fruto, açafrão é raiz, duas folhas de árvore, que é uma fase de pigmento roxo, e o grajiru, e vamos ter capiranga, e vamos ter o grajiru de vermelho, e o laranja vamos tirar do o verde vamos tirar do açafrão e do genipapo. Como que ele precisa? Yeah, so all the pigments they use for the craft are natural. So he was explaining how the different colors come from different fruits or leaves. They are all